Se você é um paulistano de raiz, já sabe onde é que eu tô, né? Agora, se você não é, eu vou te dar uma dica. Eu tô num lugar cercada pelo Teatro Municipal, pelo Shopping Light, pelo Edifício Martinelli, pelo prédio da Prefeitura de São Paulo e pelo prédio do Banespa. Já adivinhou? Eu tô aqui no Vale do Anhangabaú. Eu vim aqui pro centro para te mostrar um AP super descolado, cheio de arte e design, que eu tenho certeza que vai te surpreender. Agora, antes disso, eu quero te contar, ó, um pouquinho da história do Vale do Anhangabaú. Vamos lá? O Vale do Anhangabaú fica entre o viaduto do Chá e o da Santa Efigênia e é um dos principais palcos para as manifestações culturais e políticas. Se você se lembra bem das imagens das diretas já, eu tenho certeza que você vai se lembrar do comício do dia 16 de abril de 84. Foi um comício que reuniu mais de 1,5 milhão de pessoas aqui no Vale do Anhangabaú. Foi um dos maiores da história do país. Bom, antigamente, o rio Anhangabaú, exatamente, hein, tem um rio que passa aqui debaixo e deságua no Tamanduateí. Ele era usado para as pessoas lavarem roupas, objetos e até para tomar banho. Mas isso aconteceu até 1822, quando essa região ainda era a chácara do Barão de Itapetininga. Foi a construção do viaduto do Chá que trouxe a urbanização aqui para a região. Depois disso, o rio foi canalizado e os espaços foram jardinados. Bom, mas a grande reforma mesmo aconteceu em 1940, com a construção da Praça Ramos de Azevedo, que eu particularmente adoro, e a construção da Galeria Prestes Maia. Quanta coisa rolou e ainda acontece hoje aqui no Vale do Anhangabaú, né? É por isso que eu adoro o centro de São Paulo e sempre incentivo as pessoas para frequentarem de verdade a região. Bom, agora vamos para o apartamento, né? E aí, gostou desse vídeo? Ele faz parte de um projeto que eu assino com a Votorantim Cimentos, que busca apresentar obras feitas para durar e que proporcionam experiências e relações duradouras. Música